Tá precisando melhorar o seu deck? Acesse viptcg.com.br e adquira cartas incríveis pra dar aquela bufada no seu deckzinho, mano. Temos acessórios, cartas, entre outros. Só acessar links na descrição. Fala, rapaziada! Beleza, Lumei aqui. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Vamos falar a respeito do Rigan Erutil, um jogo aí que acabou de lançar a Gacha. Queria dar minhas primeiras impressões dele pra vocês, falar como que o jogo tá, se tá compensando jogar, quando que vai lançar, porque ele tecnicamente não tá lançado pra gente. Eu quero falar tudo antes, mas antes de mais nada, quero deixar avisado aqui que a gente tá viajando nesse final de semana, cara. Então talvez não dê pra fazer lá. Acredito que não vai dar pra fazer live, né, do jeito que vocês curtem a live, 10 horas. Mas eu vou mostrar um pouco dessa viagem pra vocês lá no Instagram. Então me segue no Instagram, estou indo pra Natal. Quem for de Natal e quiser trocar ideia comigo, vai ser muito bem-vindo, mano. Vai poder tirar foto comigo lá em Natal. Eu vou lá passar uns dias com a minha família e volto na terça-feira. Então eu vou ver se eu deixo alguns vídeos, né, engatilhado pra galera aqui do canal. Mas live na Twitch talvez não consiga fazer de lá, tá ligado? Então, dado o recadinho, bora pro vídeo. Primeiro de tudo, vamos falar do que é o Rigan Erutil, né? Ele lançou agora, mas não é versão global, tá, gente? Ele tá em inglês e tudo mais. Mas eles fizeram um soft launch desse jogo, que é basicamente lançar ele em algumas regiões específicas pra testar, tá ligado? Não gostei desse tipo de lançamento, porque quando eles lançam assim, muita gente fica chateada, e eu fiquei bem chateado, porque você não consegue jogar no, na sua conexão, né? Você precisa de um VPN, precisa de alguma coisa para poder burlar a entrada no servidor. Então, infelizmente, precisa de VPN do Canadá para poder jogar o jogo. Então, eu já não gostei muito disso, já não acho legal, mas eu quis entrar no jogo para poder ver qual é que é e dar um parecer do que se vale a pena, né? Esperar o Rigan Erutil, porque como ele tá lá fora, a gente não sabe quando que ele vem aqui no Brasil, aqui pro global. Mas eu chuto aí, né, e logo logo ele deve estar aqui. Então eu queria muito saber antes se vale ou não a pena jogar o Rigan. Primeiro de tudo, do que se trata, né, o Rigan? Ele é um jogo gacha e bonequinhas bonitinhas, né, do jeito que a gente curte. O visual dele é lindo demais. Ele é muito lindo. Tipo, as personagens do jogo, elas são muito bem feitas, muito bem trabalhadas, ó. Aqui são algumas das personagens que eu tenho na conta. O engraçado é que esse jogo aqui, com certeza o pessoal fala, nossa, não me lembra muito, né, o design do Genshin e tal. Cara, esse jogo foi feito por alguns caras que saíram da Mihoyo, mano. Bota fé? Então, alguns caras saíram da Mihoyo e vieram trabalhar aqui no Rigan. Por isso que ele tá tão parecido com o Genshin Impact no aspecto de... alguns designs de personagem. Então tá bem parecido, tá bem bonito também. Então no jogo você tem o gacha, né, das menininhas. Tem muitas menininhas pra você poder colecionar. Muitos personagens mesmo. Então tem bastante conteúdo. E só tem um probleminha, cara. Fala, seus bonitos! Antes de continuar o vídeo, eu quero dar um recado aqui da Estrela Bet, a nossa nova parceira aqui do canal, que tá dando uma moral nos vídeos. Se você gosta aí de cassino, gosta de maquininha... Você gosta aí de roleta, saiba que a Estrela Bet também tem um site, tá? Tudo especializado nesse tipo de conteúdo. Lembrando que você tem que ser mais 18 para poder brincar, né? Não vem aí os Zenos aí, pessoal que nasceu na pandemia querer brincar com coisa de gente grande. E é claro, não use dinheiro que você vai usar no dia a dia. Pague suas contas tudo certinho, bonitinho. Sobrou aquela grana, bota na Estrela Bet lá, vai lá jogar um pouquinho lá, dá aquela moral. Cassino, roletagem, tudo que você curte aí de joguinho online tem na Estrela Bet, mano. Então é só acessar o link aí na descrição e dar aquela moral. Tamo junto, rapaziada, e bora pro vídeo. O jogo, ele trabalha no sistema de idle. Então ele não é aquele jogo de turno que você já tá acostumado, que a gente já jogou CDZ, Nanado, Epic Seven aí, tá esperando. Aquele jogo onde você administra 100% da luta. Aqui no Rigan Erutil, você administra, digamos assim, 70% dela se você quiser. Se você não quiser, você pode ligar o alto ali, mano, e as minas fazem tudo sozinha. Por que 70%? Porque você basicamente vai controlar as skills, né? Por exemplo, aqui, ó.
Antes de começar a luta, você pode mudar a tua formação. Você posiciona as menininhas no campo. Você meio que coloca elas de alguma forma onde, né, vai ter alguma vantagem e tal. Caso sempre tanque na frente, né, maguinha atrás e tudo mais. E coloca pra lutar. Aqui no Rigan, deixa eu mandar um... Eu vou tirar o X2, né? Pra gente poder analisar o combate direitinho. Aqui no jogo, a gente tem o sistema de idle, né? Então, elas ficam batendo automático. Os ataques básicos das minazinhas, eles ficam saindo e batendo. Você só vai tacar skill, tá ligado? Então você vai lá e mira uma skill e taca nos inimigos. Tá vendo? Eu mirei uma skill lá e taquei. Tem que ter ponto pra poder tacar, né? Tem uns pontinhos ali embaixo ali, ó, que é o pulso da skill. Então, caso você queira jogar manual, é isso que você faz. Você seleciona e taca o poderzinho. Você também tem o ultimate das menininhas. É tudo bem animado, o ultimate e tal. Vou fazer mais uma fase aqui pra vocês poderem ver como que funciona. Então, o jogo tá bem feito, tá bem bonito. Infelizmente, só dá pra jogar pelo emulador. Você pode jogar no celular também, mas ele não tem versão PC. Que é ruim hoje em dia, né? Um jogo que não tem versão PC, mobile e tal, jogar pelo emulador é bem zoado. Mas ele tem bastante qualidade, cara. Às vezes dá umas quedas de FPS, é normal por ser emulador. E eu tô fazendo umas paradas no meu PC aqui também, então isso contribui. Aqui, ó, você seleciona a skill, ó. Olha lá. Tá vendo? Então ele tá rodando até que legal aqui no LED Player, que é o emulador que eu tô usando. E as batalhas são bem dinâmicas, porque são várias fases, tá ligado? Mas as minas, elas não saem das fases pra ir pra próxima. Então, por exemplo, imagina aquele campo num jogo gacha convencional, onde você tem a fase 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e boss. Aqui é tudo a mesma fase, mano. Então, por exemplo, eu passei uma fase agora, eu dei aqui um next aqui, ó. Elas saem andando e já quase na próxima fase. Não precisa sair, tá ligado? Dá aqueles loading terrível. Isso é bem da hora, cara. Fica bem dinâmico, não fica aquele negócio chato e cansativo, da onde você tem que ficar toda hora, né? Clicando na fase e tudo mais. Você faz tudo numa socada só. Se você conseguir matar, você vai embora, tá ligado? Então você pode usar as skills aqui manualmente. O que é bobeira, tá ligado? Tipo, não recomendo ficar você esquentar na cabeça com isso. Pra parecer que tá jogando, tá ligado? Ficar jogando no manual. Bota no alto mesmo. Porque as personagens jogam direitinho, não fazem cagada. E nem algum boss ou outra coisa do tipo, você vai lá e põe no manual, né? Pra você poder escolher as skills. Então o jogo, ele é basicamente bem automático. Ele é bem naquela sacada dos idols. Vou botar no alto aqui, ó. Para as menininhas que atacam esse skill automático. Vamos ficar desperdiçando ponto, tá vendo? Vai juntando ponto, vai lá e ataca com cartinho. Tá vendo? E a qualidade do jogo é linda. Tem dois tipos de câmera. Tem um tiro de câmera com zoom. Tem um sem zoom. Eu prefiro sem zoom. Pra poder meio que mostrar, né, a luta inteira. E a cada fase você vai ganhando tiro. A cada level de conta você ganha mais estamina. Olha aqui, ó. Você vai dando next, mano, e vai indo embora. Então, tipo, tá saindo muito jogo idle ultimamente, né? Esse é um deles. E ele tá bem bonito, tá bem legal. É um jogo que talvez eu dê uma chance quando sair global. Mas vai depender muito se não tiver, tipo, um Black Clover na minha vida. Ou, sei lá, um Harry Potter Magic Awakening. Ou um Epic 8. Ou, sei lá, qualquer outro jogo aí que a gente esteja no radar. Olha, esse aqui é uma das ultimates, tá vendo? Tem toda uma animaçãozinha quando é ultimate das minas, tá ligado? Ah, vamos na próxima fase aqui, ó. Eu espero que o vídeo não fique muito longo, né? Eu quero tentar mostrar o máximo do jogo possível. Eu vou fazer mais uma missãozinha aqui. Olha lá. Então esse é o segundo dia que eu tô jogando, tá? É o segundo dia da minha conta. E se não me engano é o terceiro dia do servidor. Olha lá. Eu acabei não pegando o primeiro dia. Aqui acha tipo um boss, né? É, ó, tipo um boss. Olha lá, a minazinha lutando, tem tipo uma animação, né? Bem bonito, né? Olha lá. Olha.
Então todas as minazinhas tem ultimate, tem animação de ult. Ah, como vem? Nossa, deu 7k de dano. Olha lá a ult da outra ali, ó. Tem 2x, né? É, o jogo é bem rápido. Aí, completamos as fases. Então a gameplay do jogo é basicamente essa. Você vai embora, vai fazendo fase até onde der. Quando parar a progressão, você vai e upa os personagens. Quanto a tiro no jogo, ele tá dando bastante tiro agora no começo. Mas eu sinto que vai faltar lá no meio do game. Ah, deixa eu pegar aqui que ele vai farmando automático, ó, uma moeda. Você pode resgatar, tá vendo? Eu sinto que vai faltar, cara, porque muita recompensa que a gente tá catando aqui é de lançamento, é recompensa de completar a fase pela primeira vez. Porque a diária do jogo mesmo, ela dá pouquíssimo tiro, cara. Ela dá, mano, sério mesmo, ela dá 20 do diamante do jogo. 20, cara. Eu achei muito pouco. Eu vou continuar jogando pra poder ver até onde vai essa parada aqui. Semanal, ela dá uma moeda de 50. E diariamente ela dá uma moeda de 20. Mas não me quanto que é o multi? Quer ver, ó? E vamos ao que interessa, né, cara? Ó, chegou um banner novo aqui, ó. Ele gasta um tiro vermelho, cara. 1.800 o multi, cara. Então você imagina, você catar 20 por dia, 50 toda semana. É pouquíssimo tiro, cara. É, tem outro lugar que dê pra pegar tiro? Eu não liberei. Você tem algum outro lugar que dá pra pegar tiro? Até agora eu não liberei. Eles têm uns eventos aqui, né? Mas nada muito assim que, né, ajude essa parte. Ó, tem os tiros que eles estão dando aqui, ó. Mas daqui é 7 dias de login, acredito que é o que é de lançamento. Não deve ser fixo. Se for fixo, mano, isso daqui, 10 tiros toda semana, nossa, absurdo. Ó, 10, aí tem um aqui, tem mais 5 aqui, tá vendo? Mas até agora eu não vi aonde tem muito tiro do jogo. Tiro assim que, né, constante. Talvez seja esse um dos pontos negativos do jogo. Tem PVP, eu não cheguei até a parte de ter PVP ainda, mas me disseram que tem sim. Teve uns doidos que falou que tem até RTA no jogo, mas eu não vi, eu não achei. Então eu vou continuar jogando pra poder ver se tem. O jogo tem fase de farm, né? Tem muito conteúdo pra PvE. Tanto que eu queria falar a respeito da estamina do jogo. Aqui, ó, tem XP, tem de gold, tá ligado? Tem aqui de despertar personagem. Então tem as fases pra poder farmar aqui. Uma coisa que eu fiquei meio encabulado é com o fato de a estamina ser muito pouco. Tipo, eu senti que eles não deram tanta estamina no lançamento. O que me deixou bem preocupado, porque quando você lança um jogo, você quer que o pessoal continue jogando, jogue muito. E não teve muita estamina, cara. Eu joguei um pouquinho só, já acabou a estamina. Não me deram muito refil também, me deram tipo uns 4, 5 refil. Então eu achei estranho, porque eu acho que ninguém vai querer gastar moeda, né? A moeda normal, né? De dar tiro com o negócio, com a garrafinha. Estamina. Então eu não curti também muito isso não, tipo, eu achei que eles deram pouco tiro. Eles deviam ter dado um pouco mais de tiro pra gente e a estamina também. Porque, né, lançamento, você quer meio que fidelizar a galera. E eles não deram muito. Eu senti que não deram tanto tiro no lançamento do jogo. Então, tipo, o jogo ele tem bastante conteúdo. Ele tem bastante funçãozinha pra fazer. Tem essas paradinhas aqui de expedição também, ó, que você manda buscar umas manda buscar recurso. Sempre mandam um personagem aqui, ó, buscar XP e tal. Coisa básica que os jogos têm, né? Tipo, você escolhe aqui, ah, eu quero, sei lá, XP. Aí você bota um personagem aqui, ó. Já. Da mina. Dá pra mandar ela? Ah, tem que ter um Umbra. Eu não tenho nenhum personagem Umbra. Aqui é o personagem Anemo. Aqui dá, ó. Vou pegar esse negocinho aqui. Então eu senti que faltou recurso pro lançamento. Eu vou continuar jogando pra poder ver até onde que vai o Riganho do Tio. Mas pra não iludir ninguém, eu já falo que a diária é meio flopada. A diária do jogo é bem flopada. Eu não gostei da diária do game. Eu sinto que eles não estão dando muito recurso pra galera. Aqui é o mês de check-in, né, mano? E também não tem muita coisa. Uma das coisas que eu gostei do jogo foi o tiro. Porque quando você atira, você acumula, né, o pitch. O pitch do jogo é 120.
mas ele trabalha no mesmo sistema do TOF. A cada tantos, a cada, sei lá, vamos supor que a cada 10 tiros você ganha 10 moedas. Quando você dá 120 tiros, você vai ter 120 da moeda. E você pode trocar na personagem do banner. Entendeu? Então o garantido dele é mais baixo que alguns outros jogos. Tem jogo aí que é tipo, tem 50-50 e depois é 100% de pegar o banner. Aqui, com 120, você pode trocar a moeda do banner pelo personagem, caso você não tenha pego ele. E uma outra coisa também que eu percebi é que a moeda é compartilhada entre os outros banners. Então, tipo, tá tendo dois banners aqui desse negócio roxo e os dois são com 40 tiros, né? Então, não importa qual que eu atirar. Por exemplo, eu posso ficar tirando nessa daqui até pegar ela. Peguei ela, eu posso pegar a moeda desse banner aqui, ó, e trocar pela a mina do outro banner, entendeu? Então eu achei legal também, eu achei maneiro isso daqui. E parece que tem um banner diferenciado, ó. Tem banner de personagem limitado, ó, pelo visto. Tem Slate aqui, ó, uma personagem de outra moeda. Então vai ter dois tipos de moeda. E isso daqui acabou de chegar. Então eu não tinha visto ainda. Personagem limitado, tá vendo? Não é personagem do jogo. Então é bom ficar de olho. Eu tô analisando o Rigan ainda, não tenho certeza de se é um jogo que é, sei lá, vai ser legal quando lançar global pra todo mundo jogar, ou se ele é um jogo marceneiro aí, que só tá, né, bem polido, bem bonitinho no visual, mas tá querendo enganar nós que é trouxa. Eu senti falta das diárias ter bastante tiro. Eu queria muito que tivesse pelo menos uns 70, 80 desse cristal aqui todo dia. Não tem, mano. Não tem mesmo. É só 20. Eu achei isso bem bizarro. Aqui, ó. Só tem 20 dele. Achei bem bizarro mesmo. Vou ficar de olho, rapaziada. Tá no nosso radar. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mostrei algumas paradas, né, peculiares do Rigan pra vocês. Espero que tenha aberto os olhos de alguns. Se você tá jogando Rigan, deixa nos comentários aí. Obrigado a todo mundo que assistiu. Tamo junto. É nóis. A gente se vê no próximo vídeo.